item de número 1, um, são os processos 48500004689/2016/11 e 48.500.004909.2016.06. 2016 06 Trata-se de revisão tarifária periódica da Energisa Borborema Distribuidora de Energia, EBO, a vigorar a partir de 4 de fevereiro de 2017. Relator, diretor José Jurosa Júnior, para este item há pedido de sustentação oral. Bom dia a todos. É o contrato de concessão de distribuição número 8 que regula a exploração do serviço público de distribuição de energia elétrica na área da concessão da EBO, Energiza Borborema, estabelece a, a data de 4 de fevereiro de 2017 para a realização da quarta revisão tarifária periódica concessionária. Em 22 de 11 de 16, na 44a reunião pública ordinária da diretoria, decidiu-se instaurar a audiência pública número 77, com o objetivo de discutir com a sociedade. A proposta de revisão tarifária dos limites DEC FEC para o período de 2018 a 2021. Período de contribuição se estendeu de 23 de 11 a 22 do 12. de 12. No dia 6 de janeiro de 17, a proposta consolidada da revisão tarifária após avaliação das contribuições, trazidas da AP, foi encaminhada à EBO e aos Conselhos Consumidores. No dia 13 e 18 de 1. Na sede dessa agência foi realizada reunião, respectivamente, com os representantes da empresa e do Conselho dos Consumidores, para discutir a proposta final da revisão tarifária no momento em que apresentar suas contribuições finais. A SRD, por meio de nota TEC número 1 de 2017, analisou as contribuições apresentadas na audiência pública e apresentou proposta para a fixação dos limites indicadores DEC-FEC dos Conjuntos das Unidades de Consumidores da BO para o período 18 a 21. As informações relativas aos cargos das perdas técnicas regulatórias foram informadas pela SRD por meio do memorando número 13, de 17. Quanto à base de remuneração, os valores foram informados pela SFF por meio do memorando 661 de 16. E a SGT, mediante nota técnica 7, aqui de 2017, não 16, submeteu à diretoria colegiada os resultados finais da revisão tarifária da BO. Em 30 de janeiro, foi consultado o cadastro. Nem nada de imprensa. O setor elétrico administrado. Por essa gente identificou que não constam em nada de imprensa relativas às obrigações setoriais com o setor elétrico, conforme estabelecida na resolução 538. É o relatório. Convido o senhor Fernando Maia, representante da Energisa, para fazer a sustentação oral. Bom dia a todos. É, agradeço a, a oportunidade. Bom, é, pretendo ser breve, focar em, em dois pontos é, do processo de revisão é, que, que podem levar a empresa a, a inaugurar um novo ciclo já com algum desequilíbrio. É, pode passar, por favor, aqui. né Bom, o um primeiro deles trata de perdas técnicas. Vou dar alguns highlights aí da, da empresa. Seria é uma empresa pequena, média. É uma receita requerida já resultado desse processo de revisão de 236 milhões, sendo parcela a, é, dois terços, 70%, a parcela B de 75 milhões, dos quais a, o custo anual de ativos é de 28 milhões, isso aí é, é a geração líquida de caixa ou, ou EBITDA regulatório da empresa, e a parcela de remuneração de 16 milhões. Uh, a base de remuneração de 117 milhões tem um efeito financeiro de menos 7 milhões. Que depois eu vou voltar nesse número, ou seja, então nesse momento está se devolvendo para o consumidor 7 milhões, o que dá 3% na, uh, na tarifa. O índice de reposição vai ser menos 0,66%. Como tem a retirada de financeiros anteriores, uh, o efeito médio percebido pelos consumidores vai ser de menos 2,69%. Uh, a Borborema é uma empresa que já se ajustou nos últimos anos, ela, ela já se destaca, ou seja, apesar dela estar nesse grupo de pequenas e médias empresas é, no, nos maiores níveis de complexidade, é, lá no, no, no percentual 90%, ela tem se destacado no combate a perdas. Aquele gráfico mostra é, que vem reduzindo e vem estabilizando a perda total, em torno ali dos 7,2%. E esse é o ponto que eu, que eu pretendo abordar. É, mas antes disso, falar um pouco sobre equilíbrio, ou seja, é, o nome equilíbrio, equilíbrio econômico financeiro, equilíbrio está na missão da Anel, está no contrato de concessão. É, esse momento agora da revisão tarifária ordinária é que é o momento de restabelecimento desse equilíbrio. A empresa fica equilibrada e a partir daí segue as regras de reajuste, é, como previsto no contrato, até o próximo momento de revisão. O Proret é, é, que veio é, é, contribuir de uma forma significativa na, na disciplina desses processos, ele tem um caráter normativo, consolida essa regulamentação. No entanto, no nosso entendimento, ele não pode ir contra um princípio de equilíbrio. Em condições normais de voo de cruzeiro, não há nenhum conflito. O que, que está ocorrendo nesse momento específico da Borborema? Ou seja, o PRORET, para o cálculo de perdas técnicas, ele fixa um período janeiro a dezembro de 2015, bastante anterior ao momento da revisão em fevereiro de 2017. Se entre esses dois momentos ocorre uma variação significativa, o PRORET não captura a área técnica, calculou corretamente de acordo com o que está no PRORET, mas o equilíbrio não ficou restabelecido. O próximo slide mostra exatamente o que, é que eu estou falando. Que variação significativa foi essa? O período observado pelo Proret é de janeiro a dezembro de 15. Quando chegou em julho de 15, saiu um consumidor, que é um consumidor ligado diretamente no 69 kV próximo à subestação, e ele migrou totalmente para a rede básica. Isso retirou a, a, diminuiu a energia injetada da empresa, ou seja, o denominador, sem afetar o cálculo da perda técnica. Ele praticamente é, é, não afeta a perda técnica. E exatamente no final do período observado, tem a saída é, do ponto de suprimento para pocinhos, que de novo reduz a energia injetada e zero de efeito na perda técnica. O que, que acontece? A perda total ali, é observada somente por esse efeito de redução do denominador, ela começa a crescer em julho de 15, sai de um patamar de 6%, chegando a 7,5%. Ora, o que, que vai acontecer? Primeiro, isso não é um risco de mercado. Ou seja, risco de mercado é da concessionária. Isso é um fato conhecido no momento da revisão. Não se trata de risco, é plenamente conhecido. Risco é o que vai acontecer daqui até a próxima revisão de quatro anos. É... No cálculo da, da nota técnica 002, que define o percentual de 6,01 para a perda técnica, isso corresponde a 46 mil megawatt-horas de perda técnica. Então, é esse quadro da esquerda. Quando se toma os valores que estão no SPARTA, no último SPARTA que, foi, que nos foi disponibilizado, aplicando esse mesmo percentual, a perda técnica se reduz para 42.478. Ou seja, tem quase é, 4.000, 3.800 megawatt-horas aí que desapareceram. Só que elas não desapareceram, continuam lá, existem essas perdas técnicas. Na prática, ao fazer isso, o que está se dizendo é, olha, a sua perda não técnica, vocês vão ter que apertar mais. Porque esses 3.800 vocês vão ter que buscar na perda não técnica, porque ela existe como perda técnica. A perda não técnica, por sua vez, já está num patamar de saturação. É um índice de 1,2% para uma empresa de elevada complexidade. Então, isso significa mais de um terço de esforço adicional na perda não técnica, o que não vai ser possível obter. Então, a empresa nasce para o novo ciclo em claro desequilíbrio então eu peço é, é, a reconsideração da, da diretoria é, nesse tratamento eu sei que esse pleitos semelhantes já foram feitos por outras empresas e foram negados mas eu acho que tem que se analisar caso a caso bom o segundo ponto é a, a RBSE ou indenização das transmissoras é... Eu, eu verifiquei no, na audiência pública da Light que esse item é, dos 12% de, de, de variação ele responde por um terço, 4%. No caso da Borborema, é, isso também, ela também será afetada. Ou seja, já se sabe hoje que a partir de julho ela vai ser afetada significativamente. Ou seja, o que está na nota técnica uma variação em torno de 219% do custo de transmissão. Nós fizemos o cálculo. E observamos o seguinte: é, nesse momento, a, o que está considerado é, é 10 milhões e de, meio de despesas de transporte de energia. E, isso, e estamos com um IRT, sem considerar o, o, a retirada do financeiro, de menos 0,66. Se nada for feito agora, nós vamos pagar esse valor a partir de julho, vamos constituir uma CVA, ou seja, isso vai dar um desequilíbrio financeiro, Não econômico, mas financeiro na empresa, nós vamos carregar esses 6 milhões e que meio que vão se transformar em 6 milhões e 800. E quando chegar lá, daqui a um ano, é, essa despesa de transporte ela vai passar de 10 milhões e meio para 21 milhões e meio. É, essa é a elevação. E além disso, ainda tem uh, uh, a recomposição dessa CVA de 6 milhões e 900. Então, o consumidor vai sofrer agora uma redução de 0,66%, para daqui a um ano ter uma elevação de 7,16%, ou seja, 7,82%. E se eu considerar ainda aquela, aquele efeito do financeiro, né, que foi colocado agora de menos 3,07%, então já estamos contratando para daqui a um ano um, uma pancada nos consumidores de 11%, 10,9%. E isso sem considerar a inflação, sem considerar as variações de parcelar que virão. Bom, qual é o nosso pleito? É que seja considerado agora, não 10 milhões e meio como receita de transporte, mas já uma previsão de 6 milhões e meio, que é exatamente o que vai, nós vamos pagar de julho de 2017 até janeiro de 2018, e com isso, o efeito agora para o consumidor, ao invés de menos 0,66, passa a ser 2%, e quando chegar lá em 2018, não vai ter essa CVA. É, vai ter 4,18% para terminar de fazer os cinco meses. Então, do ponto de vista de administração de tarifa, do, do impacto para o consumidor, me parece que essa segunda opção é muito mais preferível é, do que ficar lidando é, com, com abaixamentos violentos e depois elevações violentas de tarifa. Então, esse é o pleito. É, peço a, a reconsideração da diretoria. Muito obrigado. Obrigado, Fernando. Procuradoria. Que a Procuradoria avistou as minutas de resoluções, as quais estão em condições de serem deliberadas pela diretoria. Então, a revisão tarifária periódica da distribuidora compreende o cálculo do reposicionamento tarifário do fator X e da nova estrutura tarifária. E o reposicionamento tarifário calculado para a EBO conduz ao um efeito médio a ser percebido pelo consumidor de menos 2,37, sendo 0,85 em média. Para os consumidores em alta tensão e menos 3,91% em médias para o consumidor conectado em baixa tensão, conforme a tabela abaixo. E esse efeito médio de menos 2,37 decorre do reposicionamento dos custo da parcela A e B da inclusão dos componentes financeiros apurados no, no atual processo tarifário e da retirada dos componentes financeiros estabelecidos no último processo tarifário que figuraram até a data presente de revisão. E essa diferença entre os efeitos da alta e da barra decorre da aplicação das regras do prore do módulo 7, alterado pela resolução 657, que propôs alteração na forma de cálculo a ser aplicada à EBO, que resultaram em maior impacto das unidades consumidoras do Grupo A que da, do que da parcela, ou, do que para as do, do grupo B. De fato, o custo médio de expansão aumentaram mais para o Grupo A, conduzindo a maior participação do Grupo A na recuperação dos chamados custos de transporte. A atualização dos custos da parcela A e da B contribuiu para efeito médio de 2,58% positivo. E os componentes financeiros apurados no atual processo tarifário DBO, para compensar nos dois meses subsequentes, contribuíram a redução tarifária de menos 3,05. E já o efeito a é retirada dos componentes financeiros no processo anterior representa a redução de menos 1,9% na, é, na atual revisão. Conforme o gráfico abaixo, que representa os principais itens de custo que contribuíram para o efeito médio. Então, aí nós temos, é, de forma positiva, os encargos setoriais, custos da transmissão e da distribuição. E negativo, o custo de aquisição de energia, os componentes financeiros, e, feita retirada dos financeiros anteriores, como o negativo é maior que o positivo, nós temos um efeito médio negativo para o consumidor de 2,37. Quanto ao equilíbrio econômico financeiro, a tabela abaixo. Apresenta os itens de custos reconhecidos nas tarifas, com a variação entre os valores atuais e os estabelecidos na revisão, a contribuição de cada item para efeito médio calculado e a participação de cada valor. Então, nós temos aí nessa tabela, no qual o reposicionamento econômico de, de 2,58% é composto pelo incremento da parcela A em 1,17% e o incremento da parcela B de um 1,40%. Quanto à parcela A, que compreende os custos relacionados aos encargos setoriais. Definido em legislação específica, as atividades de transmissão e de geração de energia, inclusive geração. E nessa parcela, os encargos setoriais impactaram o reposicionamento tarifário em 1,2%. E desses encargos, destaca os encargos da CDE na conta ACR, paga por todos os agentes que atendem os consumidores finais cativos que impactaram em 0,6%. Essa cota é destinada à quitação das operações de crédito contratada pela CCE na gestão da conta ACR, em atendimento ao decreto 822 e cabe observar o procedimento adotado no cálculo do componente tarifário da TUS e CDE, conforme a nova disposição legal trazida pela lei 13.360. E essa lei incluiu os parágrafos 3, terceiro b, terceiro c, terceiro d, terceiro e, terceiro f, terceiro g no artigo 13, definindo a diferenciação a partir de 17 no componente Tarifária, conforme o subgrupo tarifário, nível de tensão. E também merece ênfase a elevação da previsão de gás em encargo da energia de reserva, com efeito de 0,37 em virtude do início do período do suprimento do 15º leilão de energia de reserva. No que se trata aos custos de transmissão, em reunião realizada no dia 26 de junho de 2017, a IBO solicitou que fosse incluída a revisão tarifária em curso. A indenização das transmissoras, cuja revisão para o início desse pagamento pelos consumidores está prevista para julho de 2017. Parece GT, não há previsão legal para o início do pagamento agora, nesse processo tarifário. E o principal impeditivo é o fato de que o contrato EBON não prever nenhuma possibilidade de se realizar a previsão. Diferentemente da discussão de outra condicionária, que no caso é a Light, porque por estar num novo contrato de concessão e foi utilizada uma previsão contemplada no aumento da tosse. Por outro lado, uma questão que está sendo analisada na P68. São as formas para suavizar o descasamento de caixa da distribuidora. No entanto, o resultado da AP só será deliberado após a revisão da EBO. E, portanto, a EBO se encontra numa situação em que não existe nenhum regulamento que dê respaldo para se aditar esses custos. Ou seja, ela tá, não está fechada a AP, nós não temos, não deliberamos ela, então nós não podemos aplicar aquilo que está em andamento. Outra questão é os valores da TUS, ainda estão em fase de discussão, portanto, sujeito à alteração. Ressalta-se que o. Ainda, o impacto dos custos na compra de energia é de negativo de 1,59%. Tal resultado decorre principalmente da redução dos montantes de contratos CCE existentes por quantidade, que possuem preço mais altos pela cessão desse contrato via MCSD. E o gráfico 2, indústrias os efeitos da tarifa e modalidade de aquisição de energia. Então, aqui nós temos todas as modalidades de energia de compra efetuada pela Borbonema, no qual a energia existente por quantidade é a que tem um maior impacto negativo. E a tabela 3 apresenta a variação de compra do mix da, da energia da Borborema, que é uma energia é, que é um custo unitário bastante razoável. Está em 69, negativa vai diminuir em torno de 2,8%, quase 3%, ficando com o mix em torno de R$ 165,00 por megawatt-hora. Com relação às perdas da distribuição, o ponto de partida... Da trajetória de perda estabelecida na regra geral, pelo menor val valor entre a meta definida no ciclo anterior e a média histórica nos últimos quatro anos, se visa alcançado pela distribuidora. E o ponto de chegada da trajetória estabelecido comparado ao desempenho da distribuidora com outras que atuaram em áreas tão ou mais complexas sob o ponto de vista de combate às perdas não técnicas e têm desempenho melhores. E no caso da EBO, propõe ser adotado um percentual fixo para todos os processos tarifários no ciclo correspondente a sua média de história de 4,94% sobre o mercado de baixa tensão medida que, é, que corresponde a 2,59% sobre mercado de baixa tensão faturado. Como a IBO é uma distribuidora com área de concessão com alto grau de complexidade e pelo fato do seu nível de percer ser baixo e adicionalmente estar apresentando uma significativa redução no valor considerado no terceiro ciclo para o quarto, é o PNT reajuste 2016 foi 6,65, sobre o PNT de revisão 17, 2,59. Então, foi considerado prudente manter a sua média histórica sem aplicação de uma trajetória. De acordo com o parágrafo 51 do modo 2.6 do projeto, as perdas não tec pode podem ser objeto de análise complementar, conforme descrito a seguir. E depois de analisada a contribuição da empresa na AP, ficou constatado que é uma trajetória de redução mais arrojada diante da situação em que a empresa se encontra em que tem um nível de perda não não técnicas baixas e se encontra no área de concessão de alto grau de complexidade não, não irá traduzir em benefício ao consumidor. Devido ao considerável aumento de, dos custos e também não irá transmitir o sinal econômico adequado de eficiência para a distribuidora que vem obtendo um considerável sucesso no combate às perdas não técnicas. Portanto, se propõe a manutenção do percentual de 2,59 sobre o mercado de baixa tensão. Faturado para todo o ciclo, que já representa uma redução considerável em comparação ao percentual hoje reconhecida na tarifa. Quanto às perdas não técnicas, ou, desculpe, quanto às perdas técnicas calculadas segundo o módulo 7, essas foram informadas pela SRD por meio do memorando 13, é, no percentual de 6,011 sobre a energia injetada. E nesse ponto, cumpre registrar o play da empresa apresentado na P77 que questiona o cálculo de perdas técnicas em sua forma de consideração do processo tarifário. Argumenta a empresa que uma carga relevante no seu sistema oriunda do consumidor Coteminas, conforme o representante explanou, e do atendimento ao município de Pocinhos, deixar de compor o mercado da empresa no ano de 2016, é, na, ver, na verdade, Coteminas 2015. O fato que não foram capturado no período de análise no cálculo da perda técnica observa o ano civil do, no caso de 2015. Na prática, a IBO entende que o nível de perda ser obtido com a manutenção dos dois consumidores será menor do que com a eventual retirada. E sobre o período de apuração das perdas, no modo 7, estabelece que o mesmo é anual e deve coincidir com o ano civil 2015 para a IBO. ressalto -se que esse é o procedimento aplicado a todas as distribuidoras. E no caso específico aqui é 6.01 calculado, mas se você retirasse esses dois consumidores, daria 6.51 ou 52. Então é meio ponto percentual a mais que daria, né, nas perdas sobre o mercado. É não é um não é um valor tão expressivo, né? Não, não é uma, não é um acréscimo tão expressivo ao ponto de, de pelo entendimento até dar e eu também como disse, gerar um desequilíbrio econômico-financeiro na empresa. Tem uma perda um pouco maior, tem mas não é um valor tão significativo. É natural que ocorram alterações no mercado de energia no período de revisões tarifárias, e com efeito, isso influencia o percentual de perda para mais ou para menos. Ressalto que os regulamentos são definidos para cenários básicos, e questões excepcionais podem ocorrer durante o ciclo. Contudo, não é a melhor prática regulatória alterar para um metodológico de acordo com as circunstâncias específicas enfrentadas pela empresa. Destaca-se, ainda que pleito análogos já foram negados pela ANEL, como exemplos do caso da E-Celsi e da CPFL sul-paulista. Portanto, considerando que o um montante de perda estabelecido o ciclo é um valor regulatório, o que, o que é natural, que haja variação em relação às perdas verificadas no ciclo e o pleito da IBEL, então, não foi acatado. Quanto à parcela B, cujos custos são administrados pela distribuidora, é objeto que se opera a metodologia das revisões tarifárias periódicas. E dessa parcela, compreende os custos operacionais eficientes e o custo anual dos ativos. Desde a terceira revisão tarifária, o crescimento da parcela B da, na concessionária foi de 45,1%. Em decorrência, a atualização dessa parcela de custo do reajuste do IGPM, descontado o fator X e do crescimento acumulado no mercado desde a última revisão. A metodologia de definição dos custos operacionais eficientes estabelece um método de comparação entre as concessionárias para definição. Do nível desses custos serão reconhecidos nas tarifas. E no caso da EBO, a cobertura dos custos operacionais presentes nas tarifas é maior do que no intervalo superior definido pelo método de comparação da distribuidora. E, como resultado, foi estabelecida uma trajetória de redução desses custos ao longo do ciclo, para que, ao final dos custos operacionais regulatórios, alcance o limite superior do intervalo. Como a aplicação da metodologia resultou em uma redução de custos operacionais da EBO de menos 0,86% no ano, não foi necessário ajustar a meta para que a trajetória não excedesse o limite anual de mais ou menos 5% estabelecido no regulamento. Quanto à comparação que é realizada com os custos reais da concessionária, a aplicação da metodologia resultou numa relação inferior a 120%, e desse modo não foi necessário recalcular a meta de custo para compartilhar com o consumidor o valor excedente. Desta forma, o resultado final da análise foi um custo operacional inferior ao atualmente existente na tarifa que contribuiu para o resultado final na tarifa de menos 0,17%. E o custo anual dos ativos é formado pela remuneração do capital e pela cota de reintegração regulatória. E a primeira responde pela remuneração dos investimentos realizados pela condicionária e a segunda considera a depreciação e amortização do investimento realizado e visa recompor os ativos afetos à prestação de serviço ao longo da vida útil. A respeito da remuneração do capital, houve um aumento de 45,68% em relação aos valores existentes nas tarifas, o que representou um impacto de 2,58%. A situação advém da majoração da base líquida em 76,1%, desde o terceiro ciclo de revisão, em razão do investimento realizado pela distribuidora. O aumento do OCE OK regulatório, que passou de 7,5% para 11,09%. E do início da remuneração sobre os investimentos realizados nos recursos das obrigações especiais também contribuíram para o aumento observado na remuneração do capital. Referentemente à cota de reintegração regulatória, houve uma redução de menos 6,23% com relação aos valores hoje existentes nas tarifas, o que impactou em menos 0,19%. A situação provei no aumento superior da parcela B em relação aos efeitos do aumento da base bruta. E, a par... e essa tabela 4 ela resume todos os componentes financeiros considerados na revisão tarifária da EBO. Que, e estes, os mais expressivos foram a CVA, ESS e o financeiro de sobrecontratação. Em relação à sobrecontratação barra exposição, no período apurado no resultado de curto prazo, disposição e sobrecontratação de energia de outubro, de 15 a outubro de 16, a EBO apresentou sobrecontratação de energia no mercado de curto prazo na CCE como essa sobra de energia foi vendida no período do PLD médio de R$ 196,00 megawatt-hora. Esse valor foi acima do, do preço médio de compra de R$ 154,2 e o resultado financeiro positivo deve ser repetido ao consumidor nesse processo tarifário. Apurou-se, assim, um financeiro de repasse do resultado de curto prazo de menos R$ 5,4 reais a preço do quinto dia útil, anterior à revisão, valor que inclui também a recontabilização da CCE ocorrido no período de análise. Em relação ao impacto de menos 1,06% da CVE Energia, segundo a EGT, os principais motivos foram os contratos de CCE, disponibilidade e quantidade, que tiveram um montante realizado menor do que o previsto na cobertura, e os demais custos associados às compras de energia apurados pela CCE por mecanismo de MAC. Por sua vez, a receita é repassada à conta Bandeiras, e da conta CR, contribuiu para o um efeito da CVA Energia não sofrer um aumento adicional de 3,07%. Quanto ao efeito do saldo a compensar da CVA no ano anterior, de 0,65%, destaca-se o seu fato que os saldos fiscalizados pela, da CVA Energia e da CVA ESS foram alterados pela GT por terem sido excluídos da CVA no ano anterior dos pagamentos relativos aos de competentes do ano 2015, os quais foram incluídos na apuração da CVA em processamento atual ciclo tarifário. Em atendimento ao disposto do inciso 2 do despacho 652 e de 16. Quanto à subvenção para os descontos tarifários, o valor mensal a ser repassado pela Eletrobras EBO em relação às competências entre fevereiro 17 e janeiro 18 será de pouco mais de R$ 362 mil. Reais. E esse valor já inclui o ajuste das diferenças entre os valores previstos e os realizados entre fevereiro 16 e janeiro 17. Quanto à definição do fator X para os próximos reajustes tarifários, o componente Pd definido para essa revisão é de 1,15 e o componente T, considerado nos reajustes subsequentes a ser considerado nos reajustes subsequentes da EBO, é de 0,56 e outro integrante fator do fator X é o componente que é a ser fixado nos reajustes subsequentes que esse índice almeja Incentivar as distribuidoras a investir na prestação de serviços de boa qualidade e permitir que a qualidade da energia seja mais aderente às tarifas aplicadas. Desse modo, o fator X a ser considerado no reajuste da EBO até a próxima revisão tarifária será de 1,71%, que deverá ser ainda somado ao componente Q a ser definido em cada processo de reajuste. É, a tabela 5. Nós temos a comparação entre a audiência pública e o resultado final. Nós tínhamos lá um efeito médio na audiência pública a ser percebido pelo consumidor positivo de 1,29%, e agora, no, no final, com a participação da revisão, é de menos 2,37%. Os índices que mais levaram à alteração foram o custo da aquisição de energia, que contribuiu para uma avaliação negativa de 4,5%, e a redução dos custos deve ser principalmente. A a consideração da cessão dos contratos CCAR por quantidade pela distribuidora via MCSD. E esses contratos em carteira da IBO têm preço médio de compra de 327,92%. Os encargos setoriais que apresentaram uma avaliação negativa de 0,08% em relação ao que foi apresentado na abertura da AP, devido especialmente à conta do CDE-USO, que foi atualizada para o valor divulgado na audiência pública, 90%, para refletir o melhor previsão dos valores que será homologada. A parcela B, que contribuiu para uma avaliação negativa de 0,14%, basicamente pela atualização dos dados def definitivos informados pela ICFF na etapa final do processo de revisão. Os componentes financeiros no processo atual, com avaliação positiva de 1,12%, do qual se destacam os valores da CBE da sobre contratação, que na fase da P foram considerados valores provisórios informados pela distribuidora. No gráfico 4, nós temos a composição da receita com tributos, que no caso o custo da distribuição é de 22,8%, o custo da energia 31,7%, o custo da transmissão 3,2%, os encargos setoriais em 13,7%, e os tributos que compõem o ISS e o PIS Cofins em 28,7%. E o gráfico 5 mostra a variação ou comportamento é, da tarifa B1 residencial da Borborema, que ela ao longo de desde fevereiro de 2007 a, a fevereiro de 17, ou seja, ao longo de 10 anos, ela se comportou sempre abaixo tanto do IGPM como do IPCA, no valor agora em 419.9, que é um valor relativamente baixo frente a, a outras distribuidoras. É, quanto à definição dos limites de Eckfeck, a distribuidora tem se comportado conforme o gráfico 7. É, o DEC dela está bastante abaixo da média, da média não, da meta, né? conforme a informação da nota técnica da SRD, tanto o DEC como o FEC, como vocês podem observar no gráfico 7 e no gráfico 8. E em comparação com as outras distribuidoras da região Nordeste, também ela está se comportando, na maioria dos casos, abaixo. É, nós temos aí na tabela 6 a compensação efetuada pela IBO no período de 2013 a 14 A quantidade não é muito alta, ela tem diminuído. Em 2015, ela caiu pela metade no número de compensações, embora que o valor ficou praticamente o mesmo de 2014. Então, fundado nesse exame, nas considerações efetuadas, Efetuados no processo em tela, voto pela aprovação dos resultados detalhados na forma de resoluções anexas, a fim de homologar o resultado da quarta revisão tarifária periódica da EBO, a vigorar a partir de 4 de fevereiro de 2017, que conduz um efeito médio a ser percebido pelo consumidor de menos 2,37%, sendo de 0,85% para os consumidores em alta tensão e menos 3,91% para os consumidores em baixa tensão, além de fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e a tarifa de energia. Aplicáveis aos consumidores e usuários da EBO. Também estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como DITS, de uso exclusivo, e aprovar o valor de previsão anual dos encargos de serviço de sistema e de energia de reserva, além de aprovar o valor mensal da, da conta CDE a ser repassado pela Eletrobras a EBO, de modo a custear os descontos é, retirados da estrutura tarifária. Fixar os componentes PD do fator X de 1,15%, fixar o componente T do fator X de 0,56%, fixar também os indicadores de continuidade DECFEC para o período 2018 a 2021 a serem observados pela EBO e fixar o referencial regulatório de pesos de energia no reajuste 2017-2020, conforme tabela abaixo, que, é um, que são valores é, que não têm uma trajetória descendente é um valor fixo até para os quatro anos. Eu voto. Em discussão. Bem, eu só fazer um comentário sobre os dois pontos que foram objetos de sustentação oral. É, primeiro assim, evidente que com relação ao princípio que foi colocado pelo representante da empresa, é evidente que eu concordo. A proposta da revisão tarifária é estabelecer uma tarifa de equilíbrio, é evidente que todo o esforço que se faz em termos da metodologia e do próprio cálculo da revisão é nessa direção. Não, não, não nos interessa dar um, digamos assim, um sinal de preço equivocado, já sabendo que tem uma um efeito a ser contemplado na próxima revisão. Aqui no caso concreto eu acho que tem realmente o um momento do processo da empresa ele não colar, não, não não ajuda nesse sentido, né? Porque como foi colocado no voto, nós temos ainda estamos na fase de discussão da proposta que foi submetida à audiência pública, né? Da metodologia, enfim, da apuração dos valores que serão objeto dessa questão do pagamento da RBSE. então temos essa dificuldade. Mas com relação ao conceito, eu concordo que não tem muito sentido você já tendo uma definição clara, que essa definição é dada pela portaria do Ministério de Minas e Energia, que a partir de julho vai se pagar um valor e, e aí isso não ser contemplado no processo tarifário e acabar virando uma CVA que não é boa nem para a empresa, para o equilíbrio, especialmente financeiro, como foi colocado, que o econômico, a CVA, em alguma medida, mitiga, e nem para o consumidor, que dá o sinal de preço equivocado. Nós, aliás, todo o nosso esforço é no sentido de fazer um aperfeiçoamento do processo para dar o sinal de preço correto. Então, talvez aqui o que dificulta é o momento, dado que é um assunto bastante complexo e polêmico nessa né? essa audiência pública. Nós vamos ter que ainda aprofundar muita discussão em torno da questão. A dificuldade talvez fosse aqui de encontrar a previsão de um valor com a melhor qualidade. É claro que a restrição que foi colocada também Função da, do modelo do contrato de concessão também não ajuda. Claro que o, o modelo que foi usado para prorrogação de concessões e é o que pressupõe na audiência pública da LATE, foi estada como referência para incorporar esse valor. Ele é mais, eu acho que ele avança em relação a essa busca do equilíbrio da parcela A. O modelo ajuda nesse sentido. Então mas até entendo que o modelo atual também não, não elimina essa possibilidade. Pelo contrário, eu acho que toda a metodologia, o modelo, o próprio contrato, ele busca disciplinar essa questão para a gente alcançar esse objetivo. Mas nós não podemos ser escravos de uma metodologia que aponta em uma direção equivocada. E aí eu acho que aplica também a mesma coisa com relação à questão do, da saída do consumidor. Claro que eu acho que tem que, talvez é visitar o ProRet para ver Situação excepcional como essa não deva ser contemplado, porque aí eu concordo: não é uma, um risco futuro de oscilação no mercado, é uma realidade. A empresa já saiu, ela impacta a perda não técnica por via indireta, a perda técnica por via indireta não técnica, como foi colocado. Então, também não é desejável e já sair do processo tarifário com essa situação. Então, eu acho que os dois itens. É o primeiro, que é da transmissão, se não, pelas razões comentadas, não é adequado colocar nesse, mas certamente nos próximos, ainda que não tenha o contrato, tendo fechado a audiência pública, eu entendo que tem que ser, de fato, colocado. Não faz sentido a gente construir um desequilíbrio depois, o ano que vem, refletir isso na tarifa. Não, não faz sentido isso mesmo. Conceitualmente, eu concordo. E o outro, talvez, reavaliar o próprio pro vê ver se não seria o caso de situações excepcionais como essa considerar. Claro que a previsibilidade em termos do modelo, como foi colocado a prática regulatória, eu tendo a concordar, sim, mas, de novo, nós não podemos ser escravos de uma metodologia e que leva a uma situação que não, refleta, não reflita a tarifa que representa o melhor equilíbrio na, na concessão, que esse é o princípio maior. E aí eu... eu eu resgato uma outra questão que eu sei que a área tem feito um esforço nesse sentido. Isso não é uma coisa que só depende da área, depende do fluxo de informação. Mas pelo que eu lembro do Proret tem uma previsão de que a gente deve deliberar numa é, segunda reunião anterior à data de vigência da, do processo, exatamente para questões como essa se surgir aqui na discussão, na própria sustentação oral poder ser eventualmente reavaliada, né? Porque nesse caso aqui não não haveria tempo de deslocar isso para outro data, porque é 4 de fevereiro a data da vigência da tarifa. Então, eu acho que aqui é, enfim, eu acho que os dois pontos é, deve ser usado para uma reflexão, para uma melhoria talvez do processo para os próximos processos tarifários. Mas aqui eu acho que o, o relator Motivou eh, essa questão e, e, pelo que eu entendi, o impacto da perda não é na, na proporção que foi colocada. Você falou um pouco menor, em termos de meio por cento, né? É, meio por cento. Aí não é tão. Agora, o outro da transmissão é que é mais significativo. Ah, sim, na transmissão ele é bastante significativo. Assim, uhum. assim eu, eu confesso que aqui eu acho que eu. É, eu, eu tenho dúvida também viu jurosa, quer dizer a, a, o que tem tá sendo sugerido é bastante razoável mas assim mesmo com essa que o certo é que o que nós temos em termos de, de dúvida de incerteza é, é o tamanho do valor mas é certo que ele será considerado a partir de julho porque isso é a decisão que já foi tomada pelo poder concedente então é, fazer a melhor estimativa quer dizer a gente pode, fazer uma estimativa e sempre vai ser uma estimativa porque quando fecha a audiência e fecha o processo é isso faz o ajuste talvez isso pudesse é uma alternativa a ser considerado você não, não acha não é o meu eu até conversei com a área bastante sobre isso é, e, e, e achava que seria seria bem bem plausível é, a única coisa é aquilo que você comentou sobre a gente ficar é, como no, tanto o contrato como nós não temos nenhuma previsão legal para isso é na verdade é uma excepcionalidade que não estava previsto que nós estamos nós podemos estar concedendo eu entendo e concordo contigo até conversei com o Fernando que é, que achava que lógico a empresa tem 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 o direito a partir do momento que nós colocamos em audiência pública e está definido que vai ter que realmente é, ser pago isso daí né é, não seria justo o consumidor, porque na verdade, em última instância, é o consumidor que está pagando e vai pagar selicado isso daí. Né? É um custo, é que nem as contas, a tal da conta bandeira. Né? Se você conseguir pagar sem, sem selicar, sem colocar juro e correção, é muito melhor. E aí eu não tenho dúvida, Romeu, é, quanto à pertinência do pleito. Tá? Agora, a diretoria, por isso que eu trouxe dessa forma, se a diretoria entender que seria melhor a gente já considerar isso daí. Eu não tenho objeção nenhuma em a gente considerar, tá? É, não, não teria problema nenhum de a gente fazer fazer isso daí. Veja Jurosa, hoje já se sabe que é um valor que deverá ser recolhido. A gente só não tem a, a, a precisão do montante, mas já temos a, a magnitude. E aí você abordou um ponto importante: se a gente não coloca na tarifa agora. Ele vai ser selicado né, para ser incrementado no próximo evento tarifário, ou seja, o consumidor vai, vai pagar a selic. E depois o Fernando, em sua sustentação, abordou também um conceito importante né, da estabilidade tarifária. Então, aqui a gente começa a formar o famoso dente de serra, né? você abaixa e sobe lá na frente. E aqui não existe uma suposição, uma dúvida, certeza. A audiência pública foi aberta com 65 bi, não é isso? Para ser inserido. Estamos debatendo ainda, não se sabe, eu falei o precisão do número, mas a magnitude é em torno desse valor. Então, não sei, é, é, quer me parecer que fica adequado também. A gente, agora, se for colocar, como é que fazer essa estimativa? É, não, né, já de, tem uma estimativa de, em, tem uma em torno de 2,8%, mais ou menos. Aí, como se trata de uma estimativa, na minha compreensão, imagino que assim foi feito, é, e que, de novo, nós teremos a oportunidade, de, se colocarmos essa estimativa, como nas outras que virão até a data de julho, certamente no processo tarifário de 2018, é a oportunidade de comparar o que foi colocado de maneira estimada e aquilo que foi efetivo para fazer ajust o ajuste. Talvez. O cálculo tenha sido com base no valor que foi proposto isso, em audiência pública. Isso, né? eu exato. Isso, eu exato. acho que é o parâmetro. Não, não a que nós gente não temos, tem né? como é, ser diferente. né? Eu acho que foi feito exatamente com isso. Aí, se os senhores concordarem, eu posso suspender a gente não tira, mas suspende e deixa para a área, porque isso é um cálculo que não é tão complicado e a gente deliberaria mais ao final. Eu também queria é, reforçar essas posições que foram colocadas, não é? principalmente com relação à rbs é, que são valores que nós já conhecemos. Né? E toda vez que se faz uma previsão, a previsão é parte do princípio de que você procura é, o número mais próximo da realidade, das informações que você detém. E depois você faz a compensação se realmente acertou ou não acertou na previsão. Então, acho que, é, do ponto de vista da área eu concordo que se não está definido, se não está oficial, se não está aprovado, evidentemente existe. Agora, do ponto de diretoria, a gente tem essa sensibilidade face a essas alterações frequentes nos valores da tarifa e, na minha avaliação, pelo que nós estamos discutindo aqui, é razoável se fazer uma, uma previsão no sentido de dar o máximo de uma definição mais clara possível. Esse é o primeiro aspecto, o outro. Com relação às perdas, é, realmente acho que é, o Projeto talvez pudesse é, analisar esses casos específicos. Porque, uma coisa, é, ao longo de um determinado ciclo, houver variações de mercado. E variações de mercado, evidentemente, que você não controla, tanto para mais quanto para menos. Mas, nesse caso, a gente tem informação concreta. Né? Você, a carga, a carga considerável, a contaminação daquele município, ela sai. Então, ela sai, pelo que foi apresentado aqui na sustentação oral, você tem um impacto muito grande no mercado. E uma coisa também interessante que me chamou a atenção é que se nós tivéssemos com um elevado índice de perdas não técnicas e houvesse espaço para recuperar, mas não tem nem espaço para recuperar nas perdas não técnicas. Quer dizer. É humanamente impossível você recompor a perda total, partindo do princípio de que vai ter um esforço adicional para recuperar a perda não tem porque não existe. A perda não técnica está num patamar muito baixo. Portanto, acho também que é, existe um espaço, apesar de a gente estar dando uma ênfase aí na questão da RBC, existe um espaço também, evidentemente, para avaliar uma vez, que eu não estou supondo a possibilidade de sair um consumidor importante. O consumidor importante já saiu, é a informação concreta. Tá? Então, portanto, acho que Evidentemente, a, a preocupação da área é, existe, quer dizer, existe um regulamento, ele tem que ser cumprido, mas é importante que a gente reavalie se circunstância <laughs> desse tipo não deve ser considerada. Né? Quer dizer, Reif, só nesse ponto, eu acho que vale a pena, depois a, a área pode fazer as considerações que entender pertinentes, é, talvez incorporar realmente no PRORET, não estou defendendo que no caso específico seja colocado, porque imagino que o PRORET prevê essa janela da referência e não enxerga nem carga que sai nem carga que entra então tem que ter simétrico quer dizer eu não posso também fazer uma intervenção só numa direção né Por, daí a importância talvez de desse caso ser usado como uma reflexão para aperfeiçoar talvez a metodologia para ser é, eu não estou imaginando que seja assim né? ele pega uma, um período de referência e acaba não computando essa e saída isso, ou é a entrada de, exato tanto entrada como saída. Né? Então, Porque aí é... talvez tem que ser mais assim. Eu acho que tem que ter uma, enfim, uma flexibilidade né, para que você possa. Não qualquer carga, senão o período de referência fica prejudicado. Mas uma que tem, talvez acima de um determinado variação. Né? Tiago, queria fazer o. Não, assim, a gente já, já debateu bastante. Mas é, em relação só à questão de, de conveniência oportunidade, a questão da, da, da carga. O diretor relator Jorosa mencionou um efeito relativamente pequeno, mas é, é importante ver que isso se perpetua ao longo do ciclo de revisão. E no caso da RBSE, mesmo com todas as, as, as inconveniências de ter que pagar juros, isso entra no próximo ciclo. Né? Então, é, eu acho que é, a gente estava tá vivendo um momento bastante peculiar e é preciso a gente manter um horizonte para navegar por esse período e é o do equilíbrio. Então a gente está fazendo um, um tomando uma decisão com base na informação já conhecida e a gente está aceitando o desequilíbrio porque é amarrado pela, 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 pela metodologia. A metodologia ela é uma ferramenta. Ela não pode ser ela não pode ser um impeditivo de garantir o princípio legal e condicional que é o nosso dever manter. Então eu acho que nesse caso concreto, se o diretor geral concorda, o diretor relator concorda, acho que é conveniente os dois casos, o, o das perdas. Eu acho até mais relevante, embora pareça um impacto menor, né? Porque o outro, eventualmente a gente captura depois, vai vir no outro ciclo, vai vir com selic, ok. Mas hoje se a gente colocar, a gente está antecipando uma receita que fica mais barata, que começa a pagar em 12 avos desde já. Mas é, efetivamente é só uma questão financeira. Já as perdas não, elas vão ser de fato desequilíbrio econômico, né? então acho até mais grave. Eu não sei se a área, Tiago, alguém da equipe, quer fazer algum comentário, é, particularmente essa questão da variação. Eu, eu gostaria de confirmar esse meu entendimento: se de fato, quando você pega uma, uma janela, o um período de referência, você não considera qualquer. Variação, qualquer entrada ou saída de consumidor é assim. Você pode usar, por favor, o microfone? U usa o microfone, por favor. A CRD não está aí, não? Ah, tá. É, bom dia. É, no caso, doutor Romero, como você disse, né? Não importa se a variação é para mais ou para menos, o período que foi estabelecido pelo regulamento, a gente observa aquele período, as cargas que. Que estavam compondo efetivamente, que estavam sendo faturados naquele período. Né? Obrigado. É, viu, Tiago, que a ponderação que eu faço com relação a esse, é, na, no relato do Jurosa, ele menciona um conjunto de precedentes que nós acabamos não considerando isso, por ser é, fiel, vamos dizer assim, a metodologia. O que eu estou é, ponderando é que talvez esse seja o caso de revisitar a metodologia e passar a adotar um procedimento, talvez fixar um. Olha, se for uma entrada ou saída de consumidor X%, vamos dizer assim, da, da carga, e o X%, a área talvez soubesse calibrar, nós excepcionalmente consideraríamos. Porque aí é uma situação simétrica, é. entendeu? Se não fica parecendo uma meu, coisa esse só... Esse é não dá nem 10%, né? Hein? Se você fizer meio por cento em cima de 6%, vai dar o okay. quê? 10%. É, eu, eu por isso estou falando. No percentual, talvez fosse o caso de ver, mas, assim, eu acho que o princípio, concordando com o diabo, o princípio eu acho que é importante. E, e de fato, essa janela é para operacionalizar. Se eu não, não colocar a janela, eu não consigo o fluxo de informação em tempo. Mas, certamente, não dá para ficar é, refinando e analisando. Por isso que eu acho que colocar uma referência, assim, vamos dizer que seja 10%. Aí. É, é, vai ser um volume bem menor, certamente não vai ser trivial que a carga varia nessa grandeza. Né? Então. É, eu tam, eu é. também concordo, meu, porque eu acho que a questão da, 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 do custo para transmissão da RBSE, ela é a única empresa que está nessa situação, tá? todas as outras que virão vão ser abarcadas já. Ela, ela ficou no intervalo mesmo. Então eu, eu, eu concordo com os senhores dessa preocupação. Eu, embora que ela vai ser capturada mais à frente, mas o consumidor lá na frente vai pagar uma conta que ele não precisaria estar tá pagando naquele volume. Então agora a questão das perdas é bem isso. Eu acho que embora a empresa tenha razão, não estou discutindo a razão dela, mas nós tivemos vários outros. Eu só citei dois, mas nós tivemos mais outros casos precedentes que nós não concordamos. Então é essa questão de a gente endereçar realmente é, ao ProRet uma, uma avaliação no, no percentual que pode ser excepcionalizado, eu acho que seria a melhor forma. É, não, não é a gente excepcionalizar nesse caso específico. No caso da rbs eu concordo. Eu acho que realmente dá para a gente fazer uma uma, uma uma alteração, até porque nós já sabemos o valor, uma previsão de valor. né e, e nesse caso, pela avaliação que vocês já fizeram, é possível fazer ao longo do dia isso da rbs isso, tá. é simples, não, não é nada complicado. Não. Então, é, eu acho que podíamos, é, da linha que propõe o relator, suspender isso. o processo na fase que ele se encontra. E aí a área incorpora essa questão da RBSE. E, e no curso da reunião, quanto antes né conseguirem lá concluir, né, Júlio? a gente isso. retoma no ponto é, em que paramos. É, até porque, como a, a reunião, não, é. em princípio, não é tão cumprida, né? então é isso. bom a gente observar o tempo aí, Tiago, se possível. Tá. Ok, então vamos interromper Obrigado. esse processo nessa fase que ele se encontra e retomaremos quando a área concluir o cálculo para fazer o ajuste. Que nós orientamos. Próximo item.